Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E na receita de hoje vamos fazer um bolo Pão de mel fácil de fazer, simples, feito no liquidificador e o resultado fica fofinho e delicioso. Bora conferir os ingredientes que vamos precisar para fazer nossa receita. Vamos precisar de 2 ovos. Aqui os meus ovos é de médios para grande. Se você for usar ovos de médio para pequenos, você usa 3. Meia xícara de mel, meia xícara de óleo, uma colher de sopa de chocolate em pó. Eu estou usando o 50%, mas você pode estar usando aí qualquer um, ou o cacau em pó. E aqui junto com o chocolate eu coloquei meia colher de sobremesa de canela em pó, uma colher de sopa de margarina ou pode ser manteiga. Você pode estar usando também ou só o óleo ou só a margarina. Eu reduzi o óleo dá uma umidade no bolo, fica mais molhadinho, e a margarina para dar um sabor no bolo. Uma xícara de leite, 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento, uma xícara rasa de açúcar e uma colher de sopa de fermento para bolo. E para o nosso modo de preparo, no copo do liquidificador, a gente vai colocar os líquidos com o açúcar. Venho com os ovos, o óleo, o mel, o açúcar e a colher de sopa de margarina e o leite. E aqui, pessoal, vou colocar para bater bem batido. Aqui, pessoal, com os líquidos bem batidos, venho e coloco em um recipiente. Aqui, pessoal, eu venho peneirar a farinha. E venho e já coloco o chocolate com a canela. E aqui, gente, é só misturar muito bem, delicadamente, essa farinha com os líquidos. Massa toda misturada, já venho com o fermento. E misturar bem delicadamente. Massa do bolo prontinha. Já venho e coloco na minha forma que está untada com margarina e polvilhada com farinha de trigo. E aqui, pessoal, já vou levar meu bolo ao forno que já está pré-aquecendo por aproximadamente 30 minutos. Daqui a pouco eu volto com vocês com o resultado final do nosso bolo. E, gente, assim ficou o nosso bolo prontinho, ficou por 30 minutos no meu forno. Gente, vocês não têm a noção do cheirinho delicioso que está aqui desse bolo. Vale super a pena você estar fazendo esse bolo aí na sua casa. Eu tenho certeza que vocês vão amar o resultado. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu joinha para estar fortalecendo o nosso canal. Se você é novo por aqui e gostou do nosso conteúdo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para mais receitas. E é isso, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!